Hoje eu vou ensinar vocês a fazer esta linda fogueira para a festa junina. Galerinha, para fazer essa linda fogueira, eu conto com a ajuda da Mileidinha. Nós vamos precisar de rolinhos de papel higiênico, tinta guache vermelha e amarela, pincel, tesoura, duas folhas de papel e cola. Primeiro, nós vamos utilizar o papel e a tinta vermelha para fazer o carimbo das mãos. Vou passar a tinta na mão da Mileidinha, espalhar bem a tinta, vou colocar bastante tinta, que é para ficar bem marcado o nosso carimbo e ficar bem bonito. Depois de passar a tinta, é só carimbar no papel. Vou apertar bem, ficar bem marcado. Eu vou repetir esse processo por 4 vezes. Vou carimbar 4 vezes a mão da Mileidinha. E o nosso carimbo vai ficar assim. Enquanto seca, nós vamos fazer a parte amarela. Vou pintar a mão da Mileidinha de amarelo, da mesma forma que eu pintei de vermelho. E agora nós vamos fazer 3 vezes esse processo. Serão 3 carimbos amarelos. E depois de carimbado, ficou assim. Olha só, galerinha. Agora que já secou, eu vou recortar todos os carimbos das mãozinhas. Agora que eu já recortei todas, elas ficaram assim. Agora nós vamos para a segunda parte da nossa fogueira. Vou deixar separadas as mãozinhas e vamos utilizar os rolinhos de papel. Eu vou posicionar eles assim para ficar mais fácil de montar na hora de colar. Para juntar esses rolinhos, eu vou utilizar um pedacinho de fita crepe. Só um pedacinho para cada uma. Eu corto um pedacinho e junto 2 rolinhos. Aí agora é só grudar. É bem fácil, olha só, bem fácil e bem rápido de fazer também. Depois de colar esses 2, eu vou colar mais um. E assim até juntar os 5 rolinhos. E já está pronta a base da nossa fogueira. Agora eu vou colar as mãozinhas vermelhas. Vou colar de parzinho. Não precisa passar muita cola, galerinha. Só um pouquinho para dar um efeito de chama na fogueira. Colei as 2 e agora eu vou juntar as 4. Também só um pouquinho de cola. Já está quase pronta a nossa fogueira. Olha só como está ficando. Agora eu vou deixar separada essa parte vermelha para poder colar as 3 mãozinhas amarelas que vão ficar no centro da chama. Vou colar as 2 amarelas dos lados e em cima mais uma. Bom é que essa cola não demora para secar, ela seca na hora, ela cola papel.
só, depois é só colocar a amarela no centro da vermelha, colocar só mais um pouquinho de cola e a chama da fogueira já está pronta. Agora nós vamos colocar a chama da fogueira. Nossa, galerinha, não tá ficando. E agora? Eu não para em pé. Já sei. Tive uma ideia. Olha só, vou usar mais um rolinho para colocar no centro da fogueira e apoiar a nossa chama. Assim ela não fica caindo mais. E olha só como ficou a nossa linda fogueira para a festa junina das babies. Elas podem dançar em volta da fogueira e vai deixar a festa de vocês muito mais bonita. Viram só? Super simples de fazer. E se vocês gostaram desse vídeo, se inscrevam no nosso canal e deixem o seu joinha.